joelho dele pra bater a perna no chão. Fechinho. Isso, isso. Vai. Aí, ó, agora, fechinho, fechinho na perna, fechinho na perna, fechinho na perna. Vamos, fechinho, outro, fechinho, outro. Outro, isso. Agora só aqui, bem joelho, bem joelho. Vai escalando, isso, isso, vai pro chão, vai pro chão, vai pro chão. Outro, dá passado, passa, passa. Ah,